Parlamento Nacional preocupa o trabalhador serviço água saneamento município Hermera tamba lacimo salário durante fulan ruona. Representante povo e a Parlamento Nacional lamenta teve seu governo de liu direção serviço água no saneamento tamba lacelo salário ba trabalhador sira e a município Hermera durante fulan rua. Tuir deputada Elvina Souza husi bancada Partido Democrático governo e obrigação atu selo funcionário sira ni salário tamba funcionário sira hala o na sira ni aknar. Era ba fulan ruana sira kusi musira ni salar. Tambe dane maka husu governo tu prosesa lala sira ni salar, tambe ne sira ni diretu, tambe sira presto ne sira ni servisu, governo ya obrigasaun na tselu sira ni salar. Hatamba preocupação trabalhador serviço água saneamento município Hermera. Ministro Assunto Parlamentar no Comunicação Social Francisco Jerônimo Hateten. E há tempo bada governo se resolve problema né. São ho sas mo sanesa. Um colega na sas am se arukaba atumele se lo sirnia sirne direito. Decreto Lei número 8/2022 Ruanulu, Loron Ruanulu Resin Lima fulan setembro, cria empresa pública B Timor Leste. No aprova respectivos estatuto artigo 8, la iha descrição e da neve claro, conaba funcionário quadros públicos, serviço água saneamento, atuhetan exoneração ka abandonado. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, GMN.